Fala galera, quem aqui tá falando é o Vitorino, começando com mais vídeo aqui no canal Vitorino Games 12. E galera, hoje eu tô trazendo um vídeo de um game novo chamado Dane-se, vou chamar de grama. Não, velha doida. Aí, então se você gostou do tema de hoje, deixa o gostei, se inscreve no canal, compartilha pra todo mundo pra ajudar aqui esse canal, beleza? Então é isso, puxa a vinheta. Vamos começar, né? Vamos começar agora. Lá vocês estão escutando uma música alta? Eu acho provável vocês estarem escutando. Porque eu não acho muito difícil você escutar, não. É uns vizinhos aqui que gostam de ouvir música alta. Então, se você estiver ouvindo, ignore. Toma, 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 toma. Coitado. Deixa eu tentar aqui uma coisa, galera. Não deu certo. Você tá doido? Não sei quem é que tá mandando essa música aí. Sei de có. Escutando daqui. Tá, menino. Ela tem uma voz do cacete. Popozão e popozão no chão. E popozão no chão. Cara do bailando. Bailão, ela com popô, tá um popozão no chão. No bailão, no bailão, ela com popozão e popozão no chão. Abre! Ah. Fecha! Ai, Deus! Que susto do cacete! Não faz isso, não! Ai! Essa mulher aí não pode fazer isso comigo, não, mano! Isso mata do coração! Odeio essas coisas! Tá brincadeira! Amém! Terceiro dia! Parado no bailão, no bailão, ela com popozão e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Parado no bailão, ela com... Ai, que susto, cara. Mentira, mano, não via, velho. Não, não pode. Vou perder. Só se essa mulher aí ver o que essa mulher tá fazendo. Aí eu ganho. Mas eu não consigo bugar ela. Eu não consigo fugir dela. Porque todo canto que eu vou, ela tá lá. Se eu for pro México, ela vai tá lá. Vitorino. Ai. Só falta ela tá me beijando aqui depois dessa porta aí. Só falta isso. Vou lá entrar sem fazer barulho.
Ô, mas se ela achar, eu vou ficar com raiva. Tenho que se esperar, né? Mal dessas propagandas, ó, dá vontade de... Ai... Mano, aquela... Meu Deus! Ainda bem que tem a opção de pular. Quinto e último dia que eu faço o quê? Meu boneco vai nem andar, vai nem pular. Não tem a opção de pular, Vitor. Vai nem se agachar, vamos dizer assim. Ele parece uma aranha quando quer, mano. Eu não consegui abrir nenhuma porta. Olha lá, já que eu tô no último dia e eu tô quase morrendo, vou testar minha teoria. Porra, mas tá bugando demais. Deixa eu ver aqui. Droga. A gente não fica com medo da cara dela e nem da roupa dela. A gente fica com medo quando ela pega a gente de surpresa. A única coisa que a gente tem medo é isso nela. A única coisa. Essa véia. Galera, no próximo vídeo... eu vou aprender mais e eu vou conseguir bugar essa véia. Quando eu conseguir bugar essa véia, as coisas vão ficar muito mais fáceis. É só pegar a chave, abrir a porta e ir embora. Quando a gente bugar essa véia. Eu vou treinar hoje todo tempo. E eu vou conseguir bugar essa véia de qualquer jeito. Morta ou viva, essa mulher vai ser bugada hoje. Vai parar de dar susto do... Surge de repente essa mulher feia. Pode se esperar. Vai ter uma revanche. Eu e essa véia aí. Vai ter uma revanche. E eu vou ganhar na próxima. Se espere por isso, porque eu ganho. Então é isso. Tô com muita raiva. Se você gostou, deixa o gostei. Se inscreve no canal. E se você é novo, faz as coisas que eu falei, né? Se inscreve no canal, deixa o like. Então é isso. Tchau, falou e fui. Tchau.